Fala galera do YouTube, tudo na paz, rapaziada? Ai, carretel aliviado. Tampar ou não os furos com fita teflon? Galera tá perguntando isso aí pra caramba aí, comentando nos vídeos aí, né? Ainda mais que a galera aí tá repostando aí esse material, né? Aí acaba confundindo a cabeça de quem tá começando agora, de quem não tem tanta experiência, né? Se é certo, se é errado, aí fica aquela dúvida, né? Ah, mas eu vi lá no vídeo do Nelson Nakamura, ele mandou, pá, não, Nelson Nakamura não mandou, galera. Ele disse que ele faz assim porque ele gosta. Ele gosta. Mania de pescador. Cada pescador tem mania, galera. Eu tenho as minhas. Se eu contar aqui, vocês vão morrer de rir. Então, cada um tem sua mania, né? Tem gente que não gosta de pescar perto de quem come banana, mas, pá, deixa isso pra lá. Cada um com a sua mania. É, no caso, galera, a fita teflon, muitas pessoas alegam que ela protege, né, os componentes internos. Porque a linha, ela volta molhada da água e respinga, acaba conduzindo a água para dentro do equipamento. Aí o pessoal fala que a fita é uma proteção, pá, mas uma proteção de quê, galera? O carretel, ele já vem vazado de fábrica. Se fosse uma coisa ruim, ele não viria vazado. É como se você estivesse dizendo que o engenheiro errou. Que o engenheiro, ele fez uma cagada. Aí, para quem não sabe, o carretel, antigamente ele não era vazado, ele não era aliviado, ele era todo fechado. Ah, mas aí, Esparta, o carretel hoje ele é vazado para se tornar mais leve. É, galera, é um dos motivos porque hoje o carretel é vazado. É para ele se tornar mais leve. Mas o motivo não é só esse, para ele se tornar mais leve, né? Pô, entre outros motivos, galera, o carretel, ele foi vazado para ele poder ter uma rotação melhor, para na hora do arremesso ele continuar girando por mais tempo, né? Aplicação da lei da inércia. Tem um camarada aí no YouTube que fala sobre isso direitinho. Pesquisa mais a fundo aí, que você vai descobrir por que é errado, por que você não deve tampar os furos do carretel da sua carretilha. Vai atrapalhar, vai tirar um pouco da eficiência, né? Que o projeto, que o estudo, né? Lá chegou ao ponto de deixar esse carretel chegar assim na sua mão. Para simplesmente você ir lá e tampar os furos todos com uma fita teflon. A água, galera, ela vai respirar através daqueles furos, a água que volta na linha. Ah, mas essa água ela é espalhada, é, galera, mas depois é só lavar, é só limpar. Agora imagina, você tampa os furos todos, essa água vai respirar por onde? A água vai ter que dar a volta no, na circunferência toda do carretel para poder respingar lá por baixo, né? Já o carretel aliviado não, a água escorre por qualquer canto. Então a linha, ela fica livre do excesso de água mais rápido, né? É a lógica. E outra coisa também que o pessoal comentou, né? Ah, que o Nelson Nakamura disse que o carretel aliviado pode estar puindo a linha, pode estar partindo a linha. Não, galera. Surreal isso aí. Se tivesse acontecendo isso, se isso fosse um defeito de fabricação, galera, e na mesma hora os carretel iria parar de ser aliviado. Não, galera. Que isso? Aquela máquina ali é top. Aquela máquina não deixa rebarba. Tem um trabalho ali de ponta, de excelência, entendeu? Então, galera, não corre esse risco de você amarrar a tua linha no carretel e o próprio carretel puir, rebentar a tua linha. É tanto que tem vários youtubers aí que ensina já a dar o nó no próprio carretel usando os furos, né? Então, galera, isso aí é outro mito também. Ah, mas o Nelson Nakamura faz. Deixa o cara fazer, cara. Ele nunca falou lá no vídeo que é regra, que tem que fazer, igual algumas pessoas estão falando que tem que fazer, porque tem que fazer, não. Ele faz porque ele gosta. Ele não quer a água caindo para dentro da carretilha dele, ele bota, não vai impedir, não vai vedar 100%. Sempre vai molhar um pouco, pega a visão,
Vai molhar um pouco, que a linha é que traz a água, entendeu? E galera, a água salgada faz muito mais mal do que a água doce. Muito mais mal. E eu não vejo assim essa necessidade para estar tá fechando, impedir a água de tirar a lubrificação do enrolamento, né? Como foi dito aí por alguns amigos aí em vídeo aí, proteger. Não, galera. Você protege através da manutenção, através da limpeza. Entendeu? Se você estava em dúvida ainda qual é a minha opinião, é aqueles debates, né? Aquelas paradas lá nos grupos. Então, a minha opinião é que não é certo vedar o carretel aliviado. Se fosse para vedar o carretel aliviado, ele não viria de fábrica aliviado, né? Ele viria fechado, provando a sua ineficiência, né? Que não ajuda tanto assim, que é ruim. Mas quem quiser fazer, faz, galera. Quem quiser fazer, faz. Ah, é errado? Não vamos dizer que é errado, mas também não é certo fechar os furos. Deixa o cara. Conforme foi dito, ele aliviado, ele vai gerar por mais tempo, ele vai ter uma alta performance, coisa que pro Nelson Nakamura não faz falta para ele, né, cara? O cara é mestre, o cara é chefe, cara. Para mim, de repente, para você vai fazer muita falta, né? Essa eficiência, né, de 100% ali do carretel, do equipamento. Então, galera, fica aí essa visão aí, valeu?